Salve, amadas amizades, aqui é o Ronaldo Barcelos. Eu não queria fazer isso, mas meu produtor me falou que se eu não pedir, ninguém se inscreve só porque eu não pedi. Então, se inscreva no meu canal, todo mês estou lançando música nova. Pedido feito, forte abraço. Impossível esquecer, lembrar você parece um dom.